Olá, olá a todos e todas que estão chegando aqui na TV 247 para mais uma live de cultura, Cultura 247, hoje para falar sobre as leis de cultura. E a gente tem aqui uma convidada muito especial que a gente está muito feliz de receber aqui, que é a Sâmia Bonfim. Tudo bom, Sâmia? Como é que você está aí? Tudo bem, tô bem ansiosa para esse segundo turno. Não consegui comemorar, às vezes as pessoas me parabenizam, né, pela reeleição. Falo, gente, muito obrigada, mas assim, vamos deixar para o dia 30 para respirar aliviado, se tudo der certo. Mas eu tô bem, tô, enfim, serena na medida do possível e eu agradeço muito a vocês pelo convite, pela possibilidade de falar sobre cultura hoje. Nós é que agradecemos, porque você é uma das deputadas mais combativas, atuantes e que Muito realmente obrigada. luta pela cultura. Então, para nós é uma alegria ter você aqui. E hoje, para dialogar conosco, a gente tem duas convidadas, a Cassiane Tomileiro, que também é do povo da cultura. Tudo bom, Cassiane? Boa tarde, queridas. Boa tarde, Valéria, Sâmia, Tiche. Boa tarde a todas e todos que estão assistindo. É, tudo bem por aqui, também bastante ansiosa, mas a gente não consegue não te saudar e celebrar sua reeleição, né, Sâmia? Acho que é super importante, assim como outras tantas. É, mas também ansiosa aqui, ansiosa com esse segundo turno e trabalhando bastante. Vamos lá. Obrigada, Muito Valéria, pelo espaço. Muito obrigada. imagina, obrigada a vocês por estarem aqui conosco nessa, acho que é a 14ª live que a gente faz. Então é muito legal sobre cultura. Não. E a querida Tiche Viana, que já esteve aqui conosco. Tudo bom, Tiche? Como é que você está? Ei, queridas, tudo ótimo? Porque tudo tem que estar ótimo sempre, né? É assim que a gente vai em frente, lutando, afirmando. Prazer estar aqui, obrigada demais, Valéria, por esse espaço, ele é fundamental. Cássia, querida, pelas articulações dentro do povo da cultura. E Sâmia, sempre uma parceira de luta. Assim, como Cássia diz, não tem como não festejar, por mais que a gente ainda esteja ali, né, na luta e na batalha. Mas isso vai ser durante um bom tempo, né? Até a gente revirar. Então, que bom que a gente sabe que aconteça o que acontecer, são pessoas como você que a gente tem do nosso lado na luta e na batalha, né? Exatamente. E olha, só para dar um aviso a todo mundo, eu peço que quem estiver chegando, assistindo essa live, compartilhe, dê o like, divulgue, nos ajude a que o alcance das lives de cultura cresça cada vez mais. Mas eu só vou avisar que esta é uma gravação, a gente não vai conseguir interagir com as perguntas de vocês ao vivo, mas eu tenho certeza que a comunidade 247 sempre vai deixar excelentes mensagens aí para nós. Então, nos ajude aí propagando essa live. Queria começar, Sâmia, perguntando para você: você tá, num, tem um novo projeto de lei para a cultura, né, instituindo uma data dos trabalhadores da cultura. E eu queria muito que você pudesse falar um pouco sobre esse projeto, por que que ele tem um diferencial, quais são os diferenciais dele, por que que ele é tão importante, né? Até porque a gente tem um ataque imenso à cultura e à educação, quer dizer, são as duas áreas que efetivamente são atacadas sistematicamente desde o governo Temer, né? E no governo Bolsonaro, então, é terra arrasada. Então, queria que você falasse um pouco sobre esse projeto para que a gente possa discutir. Inclusive, assim, a gente estava discutindo um pouco antes de começar aqui a conversa. É, a proposta é até uma brincadeira, né? Cultura é trabalho? E a gente vai discutir isso aqui nessa live. Então, Sâmia, a palavra é sua. Bom, muito legal esse assunto. Acho que é importante abordar ele, porque a gente colocou o dia 4 de maio como Dia Nacional de Luta dos Trabalhadores da Cultura. Não é só o Dia da Cultura, não é só um dia de celebração. A gente fez questão de demarcar Dia de Luta dos Trabalhadores, justamente em função dessa provocação, né, que é feita com essa pergunta. Nem todo mundo vê cultura também como um trabalho. Claro, é um direito, é algo do qual a gente tem o direito de usufruir, e muita gente de expressar,
A gente associa, às vezes, com a ideia de arte, né? De fazeres, de sabedorias populares, de modalidades artísticas. Se vê pouco como uma identidade, como união, encontra a expressão social que se dá através da cultura e se vê pouco como trabalho. É, a gente teve mais noção disso, mesmo no Congresso Nacional, isso ficou mais debatido, em especial com as leis Aldir Blanc e a lei Paulo Gustavo, quando a gente trazia um dado necessário para tentar sensibilizar os congressistas, de que 4, 5%, dependendo do cálculo, do PIB brasileiro, tem a ver com o que se produz na cultura, com o trabalho da cultura, com o produto, né, e com a circulação de renda, de mercadorias que isso acaba gerando. Mas se a gente está falando de circulação de renda, de mercadoria, a gente está falando de trabalhadores, de pessoas que exercem as suas funções, que, por regra, acaba sendo um trabalho precário, sem direitos, sem nenhum tipo de, como pode dizer, de organização legislativa que possibilite ter acesso a direitos trabalhistas, direitos previdenciários, hora de descanso, condições de trabalho, discussão sobre salubridade, sobre hora extra, tudo isso que no mundo do trabalho, ainda que a gente esteja num processo de perda de direito e cada vez mais isso é menos uma realidade para a maioria da população, mas o fato é que ainda a gente consegue observar, né, apesar das legislações que foram aprovadas de precarização das relações de trabalho no Brasil. A gente consegue entender, né, o modelo de CLT, modelo de contrato, de formalização mínima, etc. Na cultura, na maioria das vezes, isso nunca foi uma possibilidade, né? A maioria dos trabalhadores é um trabalho precário e às vezes invisibilizado, que a gente consegue, no senso comum, ver aquele que está ali nos holofotes, no centro da cena, no palco, mas tem toda uma rede de trabalhadores, o pessoal da coxia, dos bastidores, da graxa, da logística, de tudo que também são produtores e trabalhadores de cultura, e isso não é visto. Então, esse dia é para celebrar todos eles, mas mais do que celebrar, é responsabilizar o Estado, o governo, de promover ações que tirem esses trabalhadores da invisibilidade, seja na divulgação de dados, estatísticos, informações sobre essa realidade no Brasil, para promoção de eventos, divulgações de medidas que sejam educativas, de formação técnico-profissional, inclusive, porque também é uma necessidade, essas pessoas que trabalham nesse setor também têm o direito e muitas vezes se formam, se desenvolvem sem nenhum tipo de assistência do Estado, se viram, e é papel do Estado também fomentar a formação. E a gente escolheu o dia 4 de maio, acho que eu esqueci de falar isso, porque é uma data de muitas coincidências, assim, de figuras importantíssimas para o Brasil que faleceram nesse dia. O Paulo Gustavo e o Aldir Blanc, em decorrência da Covid-19, que inclusive também dão nome para duas leis importantíssimas do nosso país, e também o Flávio Migliaccio, que não foi por Covid-19, foi por suicídio, foi muito triste, enfim, foi de muita sensibilidade para todos nós. Os três faleceram na mesma data, então nada mais justo do que utilizar essa data como uma homenagem a eles, a todos os trabalhadores da cultura e de promoção e acesso a direitos, a tirar da invisibilidade aquilo que é uma realidade para milhares, para milhões de pessoas no Brasil, na verdade. Esse projeto foi aprovado já de forma terminativa na Câmara, ou seja, foi aprovado, não precisou ir a plenário, porque ele passou por todas as comissões necessárias, agora está no Senado. Então, em breve, ele pode se tornar lei. Precisa só ser aprovado no Senado e depois ser sancionado, e nós queremos que seja sancionado por Luiz Inácio Lula da Silva, o próximo presidente do Brasil. Maravilha, maravilha. Vocês querem fazer algumas perguntas? Senão, eu já vou fazer a minha também. Quer fazer, Cassiane? Eu quero fazer um comentário aqui. Eu, desde que eu recebi, né, o dia que eu recebi o material da lei, o pessoal divulgando, fiquei bem feliz, assim, né? Para quem quiser pesquisar, gente, a lei 1732 /2020/21, né? E então ela diz lá, né, quais são as propostas. Eu achei muito legal, Sam, que acho que no artigo 2º, ali onde fala, né, das atribuições da lei, acho que o primeiro item
fala sobre promover ações educativas, né, que seria a responsabilidade dos entes todos, né, municipal, estadual e federal, promover ações educativas. E aí, dentre outras coisas que estão implícitas na lei ali, que vão discutindo essa questão da formalização do trabalho, do direito cultural, tem uma série de coisas bem interessantes na lei. Mas o que eu acho que é muito legal você traz, né? Lá no Congresso, né, foi durante a Lei Aldir Blanc que foi se tornando mais comum reconhecer que cultura é um trabalho, né? Mas eu digo assim que para nós, trabalhadores da cultura, também é muito recente, eu acho assim, não para todo mundo, claro, tem gente que já fala disso, já discute isso, mas com esse nível de divulgação, né, desse termo, trabalhadores da cultura, com essa consciência de como está sendo construída, eu acho que durante o período da pandemia, né, com a Lei Aldir Blanc, isso também para nós, que somos agentes da cultura, trabalhadores da cultura, isso também foi difundido. Eu acho isso muito importante, porque antes, primeiro que assim, mesmo as pessoas que tinham uma trajetória de anos, né, de muitos anos, se ela não estava ali regulamentada, enfim, se ela não estava trabalhando com carteira assinada, mesmo que ela tinha uma trajetória muito assegurada, uma pessoa muito conhecida, né, uma trajetória artística já bem consolidada, de um dia para o outro ela não tinha mais nada. Né? Então, os contratos que a gente tinha com o SESC, Prefeitura, sei lá, festivais, todos desmontaram. A não ser quem tinha alguma lei, né, algum edital aprovado, que daí os editais realmente foram sendo remanejados, mas os contratos, nada garantiu. Isso, para mim, foi muito chocante para todo mundo que estava à volta. Assim, falou, como assim? A gente não tem nenhuma lei, nada, né? A gente não é reconhecido como trabalhador. Porque, assim, quem é trabalhador dessas instituições? Estou citando o SESC, porque é uma das principais instituições hoje que tem fomentado a cultura em muitos lugares. Em São Paulo é, talvez, a principal. Mas, assim, quem é trabalhador formal do SESC, por exemplo, quando veio... As pessoas não perderam o trabalho do dia para a noite, porque elas tinham, né, uma seguridade. Claro que tem outras questões, tem um monte de complexidade. Mas a gente também é um trabalhador que também oferece serviço para o SESC, também oferece serviço... E não existia. Os contratos simplesmente foram, assim, desmontados. Alguns, aí, 2 anos depois foram retomados. Enfim, depende da unidade. E aqui não é a culpabilização da entidade, né? Mas esse entendimento da gente falar, poxa, mas eu não sou trabalhador, né? Então, eu acho como essa lei, ela ajudou. E daí, eu queria te perguntar, assim, o que você acha que nesse, né, o que esse entendimento trouxe, esse processo que a gente viveu da pandemia, a gente está vivendo ainda da pandemia, abre de possibilidade para a gente discutir a partir do Congresso leis que nos ajudem a ter seguridade social, aposentadoria, né? Claro que hoje tem alguns recursos, mas, assim, ainda muito poucos, né? O que você acha de que a gente pode ser pensando? Eu acho que todo mundo está pensando junto, é novo, mas o que te vem disso, né? O que essa lei provoca de debate também para além dela, né? Cassi, eu acho que é muito desafiador, na verdade, porque a gente vem num movimento dos últimos anos para cá de precarização das relações do trabalho. E avançaram no Congresso Nacional e foram sancionadas muitas leis que prejudicam muito o trabalhador no Brasil. A própria lei das terceirizações, a própria reforma trabalhista, mais recentemente, tentativa do avanço da tal da carteira verde-amarela, tentaram atacar, inclusive, a lei do jovem aprendiz, que é para precarizar a relação daqueles que entram no mercado de trabalho para desenvolver seus estudos e ter já alguma iniciação profissional. Essa é a lógica do neoliberalismo, né, da apropriação do trabalho cada vez mais, da hiperexploração dos trabalhadores. Então, você falar que um setor que, como você bem disse, ficou escancarado no contexto da pandemia, a precarização das relações de trabalho, você nadar contra a corrente, você dizer, peraí, tem uma lógica que está sendo instituída no Brasil que ela é muito prejudicial, mas a gente está disposto a lutar para reverter isso. Esse contexto eleitoral, acho que por culpa mesmo do bolsonarismo, foi muito difícil, às vezes, debater proposta. Tive essa sensação, assim, que é um cenário tão desesperador que a ideia mais do convencimento do voto, de uma onda de esperança, uma onda democrática, do que de debater, claro, das questões urgentes, do enfrentamento à fome, isso é evidente, isso apareceu muito. Mas, assim, daquilo que foi feito no Brasil nos últimos anos, como enfrentar, evogar a reforma trabalhista, como o papel, qual é o papel do Estado na geração de emprego, geração de renda, para além dos programas sociais, assistenciais, que já foram criados, estabelecidos e podem ser aprimorados. A gente precisa travar esse debate nos próximos 4 anos, vai ter muita coisa para ser reconstruída no Brasil, mas para ser pautada também como uma novidade, uma necessidade.
E na cultura são milhões de coisas, né? Porque ela foi desmontada do ponto de vista ideológico, como um projeto, como você bem disse, Valéria, ela é uma inimiga desde o início, né, do governo Bolsonaro. Foi aparelhada, eles diziam que acabar com as leis, na verdade, eles instituíram, pegaram o um orçamento para financiar o próprio projeto, o próprio aparelho de propaganda, neonazi em alguns momentos, inclusive, e não é exagero dizer isso no Brasil, olha que loucura. É, mas além de discutir os projetos que já foram estabelecidos, é pautar isso. É, olha, a pandemia deixou claro que no momento de crise, as relações muito precarizadas, informais de trabalho, colocam milhões de pessoas numa situação de fome, de desespero. Não pode seguir sendo assim, porque na próxima crise elas vão se acontecendo, tomara que não drástica como a da pandemia da Covid-19, né, que trouxe o impacto na saúde, na vida de milhões, de milhares de pessoas, mas crises acontecem, são cíclicas, né, no sistema que a gente vive. Então, precisa ter resguardado direitos e condições para os trabalhadores no Brasil. E os da cultura são serviços como trabalhadores como são. A cultura nos salvou em alguns momentos da pandemia, do ponto de vista psicológico, humano, entendeu? E a conquista das duas leis, a Aldir Blanc e da Lei Paulo Gustavo, depois a Lei Aldir Blanc II também, a luta toda que foi pela derrubada do veto, ela trouxe, talvez, um processo de politização, né? Acho que para os setores progressistas, ao menos, da sociedade, de pensar a cultura um pouco mais de atenção, um pouco mais de carinho, de cuidado, a classe artística, mesmo aquela do mainstream, digamos assim, se politizou, se colocou, né, a público para enfrentar o Bolsonaro. Então, acho que esse caldo de mobilização, de politização, precisa seguir para discutir, ó, cultura é trabalho, a gente quer que tenha regulamentação, que avance. Regulamentação significa direitos, significa mais dinheiro no bolso dessas pessoas que se matam de trabalhar, entendeu? Trabalham muito, e não é justo que fiquem numa situação tão precária sempre, mas no contexto de crise como o da pandemia, numa situação gritante, né? Que foi o que aconteceu. Muito bom. E também, até para acrescentar, eu tenho a impressão, Samia, que a regulamentação do trabalho da cultura, olha, entendo o que eu quero dizer, porque é no sentido da simbologia do pensamento. É um pouco, me lembra um pouco a regulamentação do trabalho das domésticas, porque mexe em dois lugares muito delicados. As domésticas com a visão de que aquilo não é trabalho, que aquilo, nem sei o que, né, lembra de pessoas falando na época, ah, isso, querendo dizer que aquilo não era trabalho, que eram, enfim. E a cultura como algo que também não é trabalho, né, que não tem, não merece um recebimento, né, que você tem que fazer aquilo de graça, ou porque você tem que ter boa vontade. Né? Eu me lembro que quando eu comecei a trabalhar com teatro, as pessoas perguntavam: Ah, legal, mas você trabalha com o quê mesmo? Entende? Porque o teatro não é um trabalho, né? Ele não é. E também essa questão da precariedade: eu tenho 54 anos recém-feitos, eu não tenho perspectiva de aposentadoria. Eu vou ter que trabalhar o resto da vida. Entende? Então, como é que é isso? Como é que a gente pode pensar, fazer um plano de realmente de profissão, né, que tenha a garantia de uma série de direitos, não essa coisa também da profissionalização pedagógica dos cursos, mas também uma facilidade, porque, por exemplo, o que nós vivemos hoje? A ditadura dos editais. Você não sobrevive sem edital. E aí você tem que fazer os editais. E aí os editais, cada edital é super difícil, super, uma pessoa, dependendo do nível da pessoa, o edital é algo intransponível. Então, quer dizer, a Lei Aldir Blanc veio para horizontalizar essa possibilidade de acesso a verbas para que as pessoas possam trabalhar. Então, assim, tem aí um percurso culto, simbólico, né, do pensamento. Quer dizer, como as pessoas veem a cultura como algo que não tem valor. Como as pessoas veem os trabalhadores da cultura que não são trabalhadores, né? Daí eu fiz essa comparação com as domésticas. Então, como é que a gente vai mudar essa cultura de pensamento? Porque ela está impregnada na maioria dos políticos também, não está? Eu acredito que esteja, né? Então, sei lá, vou jogar aí para a Tisha, a Cassiane caiu, mas deve voltar daqui a pouco.
Tixe, não sei se você quer comentar também depois alguma coisa, mas também jogo para a Tixe fazer a pergunta dela. Sim, na verdade eu queria complementar um pouco até a partir do que você está colocando, Valéria, né? Trazendo um pouco para esse debate com a Sâmia, para a gente estender um pouco isso. Porque você toca num ponto que eu atribuo ao termo valor, né? Eu digo, a gente, o que significa o valor da cultura dentro da nossa construção social? E aí eu pego uma coisa que é, por que a gente não dá valor à cultura? Por que a gente tem dúvida, inclusive, se pessoas que exercem a cultura como meios, né? Como meios realmente, por que não são trabalhadoras e trabalhadores? É, e eu acho que isso está muito ligado desde a nossa primeira infância. Quando a gente vai para a escola e ouve que todas as coisas relacionadas às humanidades, elas vêm em segundo plano. E que todas as coisas relacionadas às materialidades, elas vêm em primeiro plano. Então, tudo aquilo que você vai aprender para poder construir coisa concreta e palpável, né, isto é o que é importante. E tudo aquilo que toca o sensível, que toca as emoções, não é importante. E nisso está a construção do pensamento. E, portanto, uma raiz muito forte na construção cultural. Então, veja, a gente tem um poder como esse que está se exercendo no Brasil há 4 anos, com esta violência, e a gente acha isso natural. A gente acha uma série de coisas normais. A gente tende a acreditar que a gente tem mais culpa do que o vilão que nos ataca, porque a gente acha que a gente fez alguma coisa errada. E quem, uma vez eu comentando até dentro da família, com um pai sobre o seu filho, dizendo, você deveria compreender melhor que para a gente descobrir que é uma pessoa ligada à cultura, que é artista, ou que tem qualquer área ligada à cultura, a gente aprende isso sofrendo. A gente não aprende isso sendo estimulado. A gente aprende isso sofrendo porque a gente aprende que tem alguma coisa em nós que é diferente do que o mundo nos coloca, porque a gente não cabe em lugar nenhum. Então, olha que tortura isso para uma criança. Olha que tortura para um jovem. Parece que ele não se encaixa em nada daquilo que é posto dentro da escola. Então, ele começa a espirrar desse lugar. Se ele não encontrar um território cultural... E isso é muito importante, porque a gente fala de cultura e fala da pessoa, né? Mas normalmente, quem trabalha com cultura, trabalha em territórios. É difícil você ver uma pessoa sozinha. Uma coisa é um artista famoso. Isso é uma coisa. Isso é uma letrinha no número imenso de categorias que você encontra dentro da questão artística, né? É uma pessoinha. Agora, o universo da cultura, normalmente, ele se estabelece a partir de coletivos. Então, ele em si já move um conjunto que nunca está centrado na ideia de uma pessoa. Por isso que o neoliberalismo tem uma dificuldade terrível de se relacionar com a cultura. Terrível, porque o processo de individualização é cada vez maior, né? Então, a cultura vai na contramão nesse sentido. Então, desse lugar... Eu queria dizer que toda a discussão da cultura foi muito importante para isso. É muito importante, sim, a gente pensar em termos da precarização, em termos de toda a responsabilidade que se tem com pessoas que, quando trabalham com cultura, por exemplo, trabalham 4 períodos, né? Porque de manhã e de tarde, normalmente, você está trabalhando a comercialização do teu trabalho. Você está vendendo, você está produzindo, você está fazendo edital, você está criando aquilo que você vai fazer, você está tendo ideias, você está fazendo reunião, que a gente faz reunião à beça. Então, você está fazendo reunião, você está contratando, né? Você está contratando serviço, você está fazendo orçamento, você está procurando. Isso nos horários comerciais. Depois do horário comercial, você está apresentando o seu trabalho no contrafluxo do trabalho, hein? Então, nós que somos chamados de vagabundos, normalmente, que estamos querendo mamar, sempre se aproveitar, trabalhamos oficialmente 3 turnos e não recebemos hora extra. Nunca. Tixe, na melhor das hipóteses, porque na maioria das vezes a gente tem profissão paralela. Exatamente. Muitas vezes as pessoas estão trabalhando durante o dia em outras coisas, à noite produzindo seus trabalhos e na madrugada, né, desmontando, reorganizando, fazendo reforma, produzindo, tá certo? Então, assim,
é realmente uma realidade muito fora do padrão. E as pessoas não conhecem. E não conhecem porque isso não está no nosso meio de construção de vida, não está na nossa formação primária. A gente já de cara entende que esse lugar não é um lugar de ofício. É um lugar para as horas vagas, é um lugar para quando você não tem nada importante para fazer, né? Então, como é que a gente pode trazer estas questões para dentro dos debates parlamentares? Quer dizer, o entendimento e o aprendizado sobre o que é o trabalho da cultura, isso é, seria uma coisa extremamente fundamental para a sociedade como um todo. E por isso a gente foi tão importante no momento de pandemia. Não é só porque você dentro de casa podia ver um espetáculo, mas ela foi fundamental para a saúde mental, para a saúde das emoções, porque é disso que a cultura trata. A cultura ensina você a poder jogar o ódio, a raiva, porque a gente tem ódio, tem raiva, esse é o sentimento da natureza humana, mas a jogar isso para um lugar que não afete a outra pessoa, que não seja o outro, né? Seja um lugar em que todo mundo possa converter essa energia, que é muito forte, em potência e não em destruição, né? Isso é papel da cultura e é papel das artes. Oi, Sâmia, então, me diga uma... o que, que você pode eu falar? Eu estava falando, nossa, que aula, foi muito bom o que a gente falou. Eu queria só falar uma coisa, sabe? Eu dou aula de teatro há quase 30 anos. E eu já ouvi muito de adolescentes falarem assim: no teatro é o lugar onde eu consigo ser eu mesma. Adolescentes de 14, 15 anos. Quer dizer, como é que essas pessoas com 14, 15 anos não são elas mesmas? Eu ouço muito isso. Então, tem alguma coisa errada com a nossa sociedade, né? Muito grave. E aí, Sâmia, queria, assim, tudo isso que a gente está falando, como é que essa lei pode nos ajudar? Você acha que os políticos estão... Porque tem muita gente que trabalha diretamente com cultura, como você está fazendo, mas muita gente não, né? Tanto é que naquele debate lá terrível que teve do Lula com o Bolsonaro, quando o Bolsonaro falou que da lei Aldir Blanc e da lei Paulo Gustavo, como se ele estivesse fazendo essa lei, sendo que ele tinha acabado de vetar ela um pouco antes, como é que fica isso, né? Enfim, vocês, como é que está essa perspectiva aí para a lei, de tudo isso que a gente está falando? Você sabe que na Câmara ela foi aprovada com facilidade, assim, a demora dela teve a ver com o tempo de tramitação, com as burocracias das comissões, etc. Mas teve, eu acho que, se eu não me engano, um voto contrário do Partido Novo, porque eles, por princípio, são contrários à cultura, tô brincando, contrário a datas comemorativas, mas talvez a cultura também, porque eles também foram contra em alguns momentos a Lei Paulo Gustavo e a Lei Aldir Blanc e tantas outras coisas fundamentais para o nosso país, mas não é sobre eles essa live, vamos em frente. E eu tendo a achar que, assim, tem que... até por esse desconhecimento do que é a produção cultural, o trabalho da cultura no Brasil, não se tem tanta dificuldade de conseguir os votos necessários para aprovar uma lei como essa. Nesse sentido, a ignorância, o desconhecimento pode nos ajudar, assim, de, ah, vamos ver mais uma data comemorativa aí que esse povo quer, mais um diazinho, fica feio, né, falar que é contra a data de homenagem ao Paulo Gustavo, ao Aldir Blanc. Mas eu acho que essa visão que a Tish disse, não sei se eu estou enganada, mas também tem a ver com a ideia de que usufruir da cultura, da produção cultural, é algo elitizado no Brasil, é como se fosse assim, a elite econômica, talvez parte da classe média, que nos seus momentos de lazer, de tranquilidade com a sua família, com seus amigos, vai lá e consome um produto cultural, uma peça de teatro, um show, coisas do tipo, é um evento, e como se o povo, a maioria do povo brasileiro, não produzisse e não tivesse acesso à cultura, o que é um grande desconhecimento também do que se trata, de fato, né, os fazeres culturais no Brasil, e também a lógica de sempre perpetuar direitos
só para um segmento da sociedade, portanto, não como um direito, né, mas como um privilégio. E aí também a dificuldade de ver que tem gente que está ali por trás daquilo que você tem acesso, muitas vezes, como produto, se tratando, né, de determinada classe social. E isso é uma visão completamente impregnada no Congresso Nacional, né? Ali tem gente que talvez. É o que nos facilita para tentar fazê-los entender o que significa, porque tem muitos deputados, deputadas e senadores, principalmente senadores, que tem muita relação, muito interesse nas máquinas das prefeituras, dos governos do Estado. Tem aquele espaço ali do Congresso Nacional como uma mediação, para que eles vão depois para as prefeituras, ou eles são um ator importante para conseguir recursos, etc. E nesse sentido, quiseram a aprovação da Lei Aldir Blanc e da Paulo Gustavo. Porque também precisam desse recurso para poder organizar as suas gestões municipais, porque também querem ali atender a esse segmento, porque precisa de mais recurso para a sua cidade, não tem como ser contra mais recurso, mesmo que tenha uma ignorância completa da importância que a social, cultural, popular, que a cultura tem. Talvez por aí seja também um caminho, né, de falar, olha, você está falando de milhares de pessoas da sua cidade, do seu município, que precisam ter acesso a direitos até para que você tenha mais condição de lidar com esse tema quando você se deparar com ele na gestão da sua cidade. Mas eu acho que mais do que contar com a boa vontade de parlamentares, né, e congressistas, é um movimento ir para cima, como sempre foi, né? Eu acho que com o governo Lula, que já tem histórico e experiência, né, em fortalecer partes fundamentais da cultura no Brasil, óbvio, tem críticas, mas tem um papel fundamental como política pública, como projeto, Ministério da Cultura, teve Cultura Viva, enfim, vários editais da Funarte, em palcos permanentes, etc. Então, acho que como governo tem possibilidade, né, de estruturar, de fazer com que a lei não seja só mais uma data, que talvez seja a leitura de alguns deputados e senadores ali, não sei. Muito bom. Cassiane, você quer fazer uma pergunta? Quero, acho que comentar assim, alguns outros pontos que eu acho. Eu gostei muito, Valéria, da tua comparação do que você falou, da regulamentação das domésticas como trabalho, né? Eu acho que é muito apropriado, assim. E, na verdade, Samia, também quando você traz toda a precarização, né? Eu falo que quando veio né, quando veio com força a questão da terceirização dos trabalhos, o pessoal que era da cultura e que trabalha, né, como a Valéria diz, tem a possibilidade de trabalhar, né, e ser remunerado pelos seus trabalhos, que isso já acaba sendo, né, o que é direito, acaba sendo às vezes um privilégio, porque grande parte dos trabalhadores da cultura, né, vivem de outras profissões, e aí não é um problema ter, né, tem várias pessoas que têm duas profissões. A questão é ter que tirar o seu sustento, né, especificamente de um trabalho que pode querer fazer ou não, e aí, né, tudo que vai fazer de cultura tem que ficar em segundo plano à noite, finais de semana. A gente vê uma realidade, especialmente no interior, que as pessoas só podem trabalhar com cultura, né, e produzir e criar à noite, final de semana, né, porque elas precisam tirar o sustento de um outro lugar. Mas assim, quando vem com força, né, a questão da terceirização, o pessoal da cultura já era terceirizado, sempre foi, né, terceirizado. E quem tem a sorte de ter, porque assim, a MEI, por exemplo, que ajudou, por exemplo, pelo menos a gente ter uma regulamentação de pagar ali o recolhimento, o INSS e tal, mesmo assim não é para todas as profissões. Tem várias profissões de cultura que não se enquadram na MEI, e várias que o Bolsonaro desenquadrou e que isso não foi discutido, assim. Né, o pessoal da dança, por exemplo, não pode mais, não tem MEI, né, não existe mais MEI para dança, não existe MEI para um monte de setores. Hoje, os trabalhadores de dança, por exemplo, vão prestar um serviço, eles precisam procurar uma empresa produtora para representá-los, porque eles não se enquadram mais nessa política básica que tinha, né, que ela deveria ser regulamentada, melhorada, organizada. Ela foi piorando, né? No governo Bolsonaro, várias profissões de cultura se desenquadraram. Uma outra prova de como não é enquadrado como trabalho, quando saiu a primeira proposta de auxílio, muitos setores da cultura não conseguiram ter acesso. Tanto que depois, quando a gente veio discutir, né, Aldir Blanc, porque o primeiro proposta de auxílio, muitas pessoas da cultura não se enquadravam dentro dos requisitos para poder receber o auxílio emergencial, né? Os primeiros lá que tiveram.
Então, eu acho que né, volto a reforçar que essa questão da formação mesmo é bem importante. E eu acho que a lei, ela dá, né, essa lei que você está propondo de luta, né, que está indo para o Senado, ela, para mim, atua um pouco nos três tripés. Claro que ela vai, né, ser em consonância com outras leis e tudo mais, mas ela fala de dados, né, da importância de organizar dados e publicizar dados, na Aldir Blanc, a gente viu como isso é importante, a questão da formação técnica, né, que, como a Valéria falou, em muitos lugares nem isso, as pessoas podem, não tem formação técnica profissional, e a importância do fomento. Gente, porque se a gente não tiver dinheiro no orçamento da cultura, não dá para trabalhar mesmo, né? Porque não tem a gente até trabalha, mas a gente, né, não consegue receber pelo trabalho. Então, eu queria aproveitar um pouco a pergunta da Valéria. Assim, os conselhos de cultura, Samia, estão um pouco perdidos nesse momento. O que, que a gente vai fazer com a Lei Aldir Blanc e o Paulo Gustavo? Eu sei que a gente está esperando passar a eleição, entender para onde vai nosso país, mas eu tenho, ontem mesmo tive uma reunião de um conselho aqui da cidade onde eu moro, e as pessoas sabem que o dinheiro está, né, lá vetado pelo Bolsonaro, mas as leis estão aí, elas existem, e ninguém sabe muito o que fazer, está todo mundo um pouco esperando o que fazer, né? Então, a gente tem algum passo que a gente possa fazer logo que passar as eleições? O que, que a gente precisa fazer para que essas leis... Tem perspectiva de ainda esse ano fazer algo? Ou a gente teria que esperar a próxima gestão, né? Bem lembrado, bem pontuado, Cássio, que eu acho que a última vez que a gente conversou, posso estar enganada, foi justamente... Foi numa live que a gente fez durante as eleições, não me lembro se você estava, eu lembro que o Zé estava também, me desculpa, é que é muita coisa mesmo na cabeça. Mas é justamente sobre aquelas portarias que o Bolsonaro fez, que na prática inviabiliza essas duas leis que foram aprovadas, vetadas, depois teve o veto derrubado, porque ele contingencia os recursos, joga tudo para daqui a um ano, as duas, ou seja, aquilo que é uma lei emergencial perde o seu caráter emergencial, porque você adia, e mesmo a estrutural você jogaria somente para 2023, e também transforma o caráter obrigatório para um caráter autorizativo, ou seja, você pode fazer, caso você queira, caso você julgue necessário. Sem contar que é absolutamente ilegal isso que ele fez, né? Porque através de uma canetada, ele está fazendo uma modificação de algo que o Congresso Nacional votou e revotou, porque teve veto e depois foi derrubado. A nossa expectativa é que depois do cenário eleitoral, do contexto do dia 30 de outubro, com a vitória do Lula, o clima político já mude. Porque esse tempo, né, entre novembro, dezembro, até a posse do próximo presidente da República, é um tempo de transição, não só do governo, mas também do clima do Congresso. Começa a se discutir qual vai ser o novo presidente da Câmara, as novas composições de bancada, e tem um pouco uma mudança da tônica política para o próximo governo. E o grande centrão, que é a maioria do Congresso Nacional, faz esse movimento, né? Porque os caras, a princípio, começam sempre governistas, depois vão mudando, ainda que boa parte deles tenham sido eleitos também na onda do Bolsonaro. Mas tem alguma independência com relação a isso? Eu estou querendo dizer, não é jogar, plantar otimismo, mas essas medidas infralegais, ou seja, tudo que é feito via portaria, via decreto, o Lula tem mais facilidade de desfazer, porque não dependem tanto da aprovação do Congresso Nacional. O que foi feito com uma caneta se desfaz com uma caneta. Agora, a efetivação dessas leis, a possibilidade de garantir que o orçamento chegue, que se estruture o novo Ministério da Cultura, etc., aí tem tudo a ver com um contexto político que demora um tempo, de fato, para ser reconstruído, né? Eu acho que há muita expectativa de que o governo Lula trate com seriedade o tema da cultura, porque foi um dos mais atingidos, porque ele tem experiência, mas também porque é um setor que está mobilizado, acompanhando, fazendo a campanha, com certeza vai saber trabalhar junto e cobrar na medida do possível. Então, eu acho que dá para destravar. A questão mais estrutural demora um tempo, porque depende de várias peças políticas movendo. Agora, tudo que diz respeito a canetadas, felizmente, Bolsonaro fez algumas, assim, que foram muito ruins para o Brasil, mas felizmente é possível de ser desfeita. Isso também vale para a área ambiental, que tem muita coisa que ele fez, tudo via decreto, via portaria, que dá para ser desfeito com mais facilidade, que não depende tanto da chantagem, se é que vocês me entendem, da chantagem do Congresso Nacional. Samia, eu queria muito agradecer, porque eu sei que você está aí na correria, está cansada, né, também aí. Mas, olha, eu queria só levantar um outro ponto, assim, que eu estou aproveitando que você está aqui, vou falar. A gente tem feito uma live aqui na 247, de sábado, que é justamente para analisar a construção das
subjetividades que fazem com que a nossa sociedade se aproprie dessas visões completamente horríveis, né? A respeito da cultura, da educação, da religião, né? O que a gente está vendo aí com a religião neopentecostal, quer dizer, a demonização de várias questões aí na nossa sociedade. Então, quando a gente fala da cultura, eu acho que ela tem dois aspectos. Primeiro, ela é desvalorizada enquanto trabalho, como a gente falou aqui, mas, ao mesmo tempo, quem está no poder sabe do valor que ela tem, por isso diminui o seu alcance. Então, por isso a gente vem, o Bolsonaro diminui o seu alcance. E ao mesmo tempo, a gente teve até aquele primeiro secretário de cultura, que era o que fez toda uma apologia, fez todo um discurso que se apropriava do discurso nazista, né? Inclusive com músicas e tudo mais. Então, quer dizer, a cultura, ela é muito importante porque ela abre possibilidades de pensamento. Você não acha que a esquerda, de uma maneira geral, ela ainda não entendeu essa dimensão desse poder? Porque a direita entendeu. E a direita se apropria disso e faz com que esses pensamentos sejam conduzidos. Você não acha que, além da questão trabalhista, que ela é muito antiga, né? Lembrando, por exemplo, a profissionalização de atriz aconteceu em 1978. A mesma carteirinha para prostituta era a de atriz. Então, quer dizer, a gente tem há muito pouco tempo essa regulamentação. Mas, quer dizer, além desse dado, você não acha que é preciso entender essa dimensão maior que a extrema-direita entende e se apropria? Você não acha que a gente ainda está um pouco... Que nem assim o Lula agora está nas redes sociais, está se apropriando aí das redes sociais, está fazendo sucesso, está peitando a máquina bolsonarista. Mas você não acha que a cultura também precisaria ser apropriada em termos... nesses termos, pela esquerda? Acho uma necessária e excelente provocação, questionamento, porque acho que há uma necessidade, de, pelo menos no Brasil, de uma atualização programática da esquerda. Programática significa sobre quais bases ela pretende atuar, para quem ela quer atuar, com quais movimentos ela busca se articular. Tem temas que hoje são tão centrais e óbvios para a gente, do ponto de vista da organização, da política no Brasil, dos atores sociais, que também são recentes, assim. Por exemplo, a luta feminista. É claro, sempre se fez política pensando na realidade da mulher no Brasil, mas da forma como se apreende as emergências dos movimentos feministas, as suas atrizes, as suas pautas mais centrais, tudo é um movimento recente de apropriação de programa partidário, inclusive, como parte do DNA, para onde os partidos vão. Assim como do movimento negro. O movimento negro tem uma queixa grande com relação a isso, né? Que sempre são as principais pautas a serem rifadas ou não se olha, porque também é um elemento mais estruturante do Brasil, né? O racismo. Portanto, qualquer tipo de relação, de aliança que se faz com a elite, necessariamente se faz com práticas e estruturas racistas, né? Na sociedade. Tá, eu coloquei isso como exemplos de que são, assim como a própria pauta da luta contra a LGBTfobia. Bem, o Congresso Nacional nunca aprovou nenhuma lei, nenhuma, nada, que diga respeito à população LGBT. Tudo que a gente tem como direito civil conquistado foi tudo através do judiciário, de pessoas que individualmente conquistaram, ou de decisões do Supremo Tribunal Federal. Eu estou falando isso porque acho que também são outros. Nenhuma lei foi aprovada? Nenhuma lei? Não, é muito grave. Não. E tudo que a gente tenta como emenda, assim, a lei não é sobre isso, mas que tenta colocar também esses aspectos na lei, sofre muita resistência, também é objeto de negociação. É complicadíssimo, é muito complicado, muito, muito, muito complicado. Mas estou dizendo isso porque eu acho que, assim como esses outros temas que são, na verdade, constituintes da sociedade brasileira, e são movimentos que se organizam,
estão numa emergência, numa insurgência de luta muito fortes, talvez a cultura precise ser tratada assim. Claro, já teve estruturação, o Ministério tem políticas públicas essenciais, tem leis que foram aprovadas, houve também conquistas, porque também houve luta ao longo da história, e principalmente os governos progressistas do PT tiveram isso como parte da preocupação. Mas eu acho que nesse momento, principalmente pós-pandemia, pós-Bolsonaro, tem uma centralidade ainda maior, não só como um braço, né? Uma lei, uma política que precisa ser implementada. Acho que precisa ser vista na sua centralidade, como parte de uma disputa de hegemonia mesmo, ou contra-hegemônica da sociedade, né? É parte da formação da nossa ideologia, do nosso modelo de funcionamento de sociedade. Acho que precisa ser encarado dessa forma. Se for encarado somente, o que não é pouco, mas somente como um edital, como projetos de lei, como uma obrigação constitucional, e, portanto, precisa ter ser feito, a gente talvez siga seguindo perdendo, né, nessa guerra cultural que eles sabem fazer tão bem, né? É uma guerra cultural mesmo, é uma guerra de constituição de formas de ver o mundo, né? Tixe e Cassiane, vocês querem fazer mais alguma consideração aí para a Sâmia, para a gente finalizar? Ou fazer mais alguma pergunta? Eu acho que não tem uma pergunta, Sâmia. Acho que a gente está falando, né, de coisas que há muito tempo vem pontuando quem está dentro desse campo de trabalhar com a cultura, mas é lógico que tudo isso foi ganhando uma importância hoje infinitamente maior. E eu acho que sim, isso tem a ver com uma declaração de guerra cultural, né, que não passou despercebida absolutamente e que talvez tenha dado a dimensão do que é que nós estamos falando quando nós falamos de cultura, né, o que está posto aí para ser destruído. Sem dúvida nenhuma, não é um setor ou uma fatia da sociedade, mas é exatamente um país, um modo de ser no mundo, né? Quer dizer, é destruir um certo Brasil para construir um outro tipo de Brasil, né? E esta construção nos coloca numa condição rendida, isso que é muito louco. E o mais louco é você ter 50% quase do país embarcando numa onda sem a dimensão cultural do que está acontecendo, né? A gente tem um monte de gente, de novo, eu estou aqui, e a gente está falando de valores, mas, de novo, são pessoas que acham normal, né? Acham normal uma... E a maioria das pessoas, o que a gente tem conversado nesses dias, né, na tentativa de aproximar uma conversa, e o que a gente percebe é exatamente isso. Muita gente, que não são as pessoas ligadas ou as religiões que estão fazendo essa junção muito perversa com a política, né? Esse campo da religião que fez essa junção perversa, que está diretamente ligada ao bolsonarismo, nós estamos falando de pessoas, por exemplo, que não têm acompanhado notícias. Então é muito louco, porque são pessoas que compraram um projeto de distribuição de ódio a um determinado partido, a uma determinada relação, né? Compraram e não se ligaram a isso para acompanhar. Não se ligaram. Compraram isso, se vestem disso e agora simplesmente exercem um não. Né? Não há uma reflexão e não há, principalmente, não há um desejo de assegurar que você tem razão. E você está decidindo o futuro de muitas pessoas. Mas as pessoas não têm essa dimensão. Né? As pessoas não têm essa dimensão. Dos 50%, pelo menos 30% não têm a dimensão de que está decidindo o futuro de milhares de pessoas. É uma questão cultural. Você não se sente pertencendo, você não se sente integrando, você não se sente raiz, né, de uma identidade que abre uma árvore. Porque a gente não é uma identidade única, a gente é uma pluralidade de culturas. Né? Esse é o nosso país. Então a gente não olha para isso como um todo. Nós somos parte desse todo. A gente olha para isso como ou amigos ou inimigos. Essa é a construção cultural que está se acirrando nesse país, né? Por isso o militarismo, por isso todas essas coisas estão sendo usadas. Então, tudo isso é muito importante. Estabelecer um dia, né? Que eu mesma, eu sempre fui uma pessoa que falei assim, mas, gente, para que eu preciso de uma lei que eu me elegeja? Por que eu preciso de...
porque você precisa gritar em determinados momentos e dizer isto existe e tem que acontecer. Porque é uma forma educativa, inclusive, né? É uma forma de você educar um país a se pensar. Porque senão a gente só tem os nomes de certas pessoas aí enaltecidos, a gente só tem ruas, praças, né? Quantos nomes a gente tem aí espalhados que enaltecem práticas que a gente jamais apoiaria. Então, acho iniciativas importantes, eu sei que elas não vão ficar só nelas, porque não são, elas são uma alavanca, né? Digamos assim, elas são uma predisposição. Então, nesse sentido, realmente, essa é a importância, né? Da gente abrir essa frente. Então, eu encerro aqui, né, com todos os agradecimentos por esse encontro e a possibilidade da gente dar uma refletida sobre isso tudo. Muito bom, Cassiane. Ai, quero pegar para agradecer bastante assim, esse espaço. A Sânia está com a camiseta do Povo da Cultura ali, né? Então, não pude deixar de notar. E dizer assim que esse processo que a gente fez, né? Esse espaço que Valéria tem aberto, né? Dentro desse canal tão importante como a 247, para que a gente possa discutir sobre leis de cultura, sobre cultura em muitas perspectivas, Valéria, é muito, muito importante, né? Para a gente, durante o processo eleitoral, foi riquíssimo e que bom que a gente continua podendo falar disso. E, Sânia, te agradecer muito, dar um recado da Adriana, porque ela estaria nessa live, mas como a gente precisou mudar, né, fazer um ajuste de horário, ela não pôde estar. Mas ela pediu para dizer que votou em você, que gosta muito de você, do seu trabalho. Tem um processo muito lindo, assim, né, que a gente vivenciou, e eu faço questão de dizer aqui, a generosidade da Sâmia, né, e toda a equipe da Sâmia durante o nosso processo, né, de campanha do Povo da Cultura foi algo, assim, realmente tocante. Porque, né, eu me lembro muito da Adriana falando, mas de muitas pessoas, de como, né, no dia que você rodava com a gente na rua, apresentava a Adriana para as pessoas, apresentava a gente, falava de um lugar que a gente realmente entendia, a gente entende que cultura, para você, Sâmia, não é uma palavra, né, para você incorporar no seu vocabulário de política, né, do seu trabalho político, que é um outro trabalho, além do que você já faz também como servidora pública. E enaltecer o trabalho da INTE, de todas as pessoas da sua equipe, né, que fazem com que cultura seja, de fato, esteja, né, na centralidade do seu trabalho. E para a gente foi muito importante. Então, dizer que a gente do Povo da Cultura vai continuar, né, que o suporte que vocês nos deram também durante essa campanha, né, de várias formas, suporte de várias formas de toda a equipe, foi essencial para que a gente pudesse também colocar a cultura na centralidade. A gente entende esse processo eleitoral, a gente fica muito feliz porque a gente sente que ajudou a eleger você, ajudou a eleger Erika Hilton, ajudou a eleger pessoas importantes, né, nesse processo. Então, a gente se sente orgulhosas e orgulhosos disso também. E a gente sente que pautar a cultura na centralidade, que foi o que a gente pôde fazer na nossa campanha, foi muito importante. Isso só foi possível graças aos apoios, né, como Valéria deu aqui no canal, como Sâmia deu na campanha. Então é isso, gente, agradecer e dizer que a gente continua na luta aí, muito, muito. Ah, que lindo, eu adorei ouvir isso, fiquei até emocionada, porque o processo eleitoral foi muito duro, assim, não no sentido da dificuldade de apresentar as nossas ideias e campanhas, porque a gente sentia que tinha muita força, né, tinha um setor da sociedade muito consciente do momento histórico que a gente vive e da necessidade de ou eleger ou dar continuidade para mandatos, ou apostar em possibilidades de mandatos que falem aquilo que está entalado na nossa garganta, era um pouco esse sentimento quando a gente estava na rua. Mas porque também quando a INTE me apresentou a proposta, né, de candidatura coletiva de vocês, eu fiquei muito encantada por dar centralidade para o tema da cultura, pela capilaridade, no estado inteiro, a gente está falando de algo que reflete movimentos reais, são pessoas que estão ali representando, é coletivo, mas é muito maior do que somente o coletivo, né, porque junto com o Cassi, com o Tixe, com o Zé, tem dezenas e centenas de outras pessoas. Isso organizado num processo eleitoral é fundamental e precisa seguir, assim, no próximo processo eleitoral, mas seguir como um movimento mesmo para ter incidência sobre a Câmara, sobre as câmaras do Brasil todo. E vocês sabem que sigam contando conosco. Quero seguir na Comissão de Cultura, no, na Câmara, no próximo ano. E eu espero, eu tenho essa expectativa, todos nós temos, né, de que seja menos reativo, que tenha a possibilidade de pensar país, pensar o Plano Nacional de Cultura, que precisa ser atualizado, pensar na reconstrução do Ministério da Cultura, nossa, tantas outras coisas, e sem dúvida vocês vão ser parceiros fundamentais, conto com isso também, para a gente conseguir avançar. E agradecer também, Valéria, pelo espaço, pelo convite, pela possibilidade. Tixe, que eu já tinha ouvido falar muito bem, também uma grande referência, Campinas e região que vai seguir sendo, siga contando também com a gente. É isso, e bora dia 30,
votar 13, em São Paulo também, votar Lula, votar Haddad, porque aqui em São Paulo também corremos riscos, né? Se a gente vai se livrar do Bolsonaro a nível nacional, tenho muita fé de que isso vai acontecer, a gente não pode deixar que eles aparelhem as estruturas do Estado de São Paulo para colocar toda essa gente que vai sair do Congresso Nacional, do governo nacional para cá e para tentar, como ele mesmo diz, usar o peso de São Paulo, essa coisa bem da locomotiva do país, para aprovar coisas horríveis, assim, para avançar com projetos terríveis para o povo. Então, também é o nosso papel lembrar da eleição para governador e botar o professor Fernando Haddad no governo do estado. Maravilha, nosso trabalho até o dia 30 vai ser esse. Sâmia, muito obrigada pela sua presença aqui. Eu agradeço, Tisha, agradeço, Cassiane, também pela grande participação aqui. E dizer que é a minha militância esse espaço. Esse espaço é a minha militância, é o que eu posso fazer. Podem contar comigo, com a TV 247, sempre que precisarem. E esse diálogo com a cultura foi excelente. Eu queria só colocar aqui, ó, cultura é trabalho. Tá bom? Então, um beijo para todo mundo. Nos vemos em breve com mais um Cultura 247. Muito obrigada. Tchau, tchau, pessoal.